amores, o conteúdo do vídeo de hoje será o quê? Hoje eu irei ensinar como fazer aquele barulhinho ao clicar na tela, sem precisar do Altex. Então vamos lá. Você precisará entrar nas configurações. Aí, acho que tudo lá tem, né? Pesquisar, vai clicar em pesquisar. Opções de bloqueio de tela, você pesquisa. Aí você vai clicar em opções de bloqueio de tela, que vai aparecer, né? Aí você vai clicar em som autocar. Aí você clica, vai ficar assim, ó. É bem rapidinho, gente. Gente, olha como ficou. É muito legal. Muito bom. Então, primeiramente eu queria agradecer aos 17 inscritos. E também queria agradecer aos 995 inscritos. Gente, então a gente tá batendo em 1000. Vamos bater, já dei o resultado do sorteio pra vocês aí. Eu fiz o resultado do sorteio. E aqui, ó. Hoje eu não vou postar muito vídeo de manhã, porque eu vou postar mais de tarde, mais tardinho, porque eu vou lá no centro, então, né? Então eu trouxe esse vídeo aqui bem apressado, porque eu vou banhar, né, pra poder sair. Olha, a gente tá batendo essa meta. Eu também queria que você se inscrevesse no canal. Eu também queria falar pra vocês que eu troquei o nome do canal, né? Acho que todo mundo percebeu. Mas era Rei Sorvetinhos, agora é Rei Nuvem S10. Também troquei o banner e a fotinha de perfil. Então vamos agora a divulgar. Gente, vamos se inscrever no canal do meu primo Bradrox for Games 94. Ele trocou o nome. Então, Bradrox for Games 94. Eles vão lá também, né? Ele já bateu 170 visualizações. E ele já colocou aqui também uma nova referência. A casinha dele foi assim, foi, gente, tudo bem? Então, querem que eu faça gameplays de jogos tipo Free Fire, Brawl Stars e outros jogos então deixe seu like e compartilhe. Então, beijinhos, beijocas. Tchau!